Você sabia que aproximadamente 70% do nosso corpo é formado por água? E esse líquido tão precioso é importante para a manutenção da nossa saúde. Por isso, é necessário beber mais de 2 litros de água por dia. Bebo bastante. Quanto, mais ou menos, já? Uns 2 litros, por aí. É? Você bebe só água ou você bebe mais refrigerante, suco? Bebo bastante suco também, refrigerante. É. Coca-Cola mesmo, Deus livre. Mas refrigerante é saudável? Não é, né? Não. Não é, mas é o vício, né? É o vício? Mas você acha que você toma mais água que refri ou não? Mais refri que água? Ah, mais água, né? Toma mais água. Mais água. Você tem consciência de que beber água é saudável? Ou porque... Tem. Então, dizer que quando entendo por gente, ninguém provou o contrário, né? Aham. Mas tem. Tomo. Quanto por dia, mais ou menos? Você não sabe? Uns 2 litros, mais ou menos. Você concilia a água? Você toma também, tipo, refrigerante ou só toma água? Suco? Suco e água. Suco e água. Isso. Evita refrigerante? Evito. Por quê? Casa neném, da cólica. Questão saudável. Quer dizer, isso. É uma vida saudável. Você acha importante tomar bastante água? Ah, eu acho. Por quê? Porque senão você fica com problema no rim. Você cuida do seu rim? É, ainda mais que eu tomo remédio de pressão. Uhum. Tem que cuidar, né? Você toma mais água ou mais refrigerante durante o dia? Água. Água? Por quê? Porque a água é boa. É? É. E refri, você evita ou não? Só tomo um pouquinho pelos dias. Só um pouquinho? E por que que você evita o refrigerante? Ah, porque ele não é bom pra nós. É. O que é melhor, água ou refri? Água. Bebendo água, você previne doenças, auxilia no controle da pressão arterial, regula o funcionamento dos rins e do intestino e ainda mantém a pele saudável. Mas não pense que trocar a água por um refrigerante é bom negócio. Nada disso. Apesar do refrigerante ser uma das bebidas mais consumidas, ele é considerado o pior líquido do mundo. Profissionais de saúde afirmam que ao beber um copo de 200 ml de refrigerante, é necessário beber 32 copos de água para reequilibrar o pH do seu corpo.